Patrícia Lages vai contar pra gente quais são os 5 passos pra gente ter o emprego dos sonhos. Verdade. Existe, então, o emprego dos sonhos? Existe emprego dos sonhos. Muitas vezes as pessoas pensam, né, idealizam o emprego do outro como o emprego dos sonhos. Nossa, mas, nem me diga. Né? Não sabe, só sabe das coisas boas, não sabe dos perrengues, né, dos sacrifícios por trás. Mas o trabalho dos sonhos é aquele que é do seu sonho. Não é aquele que todo mundo diz que é o melhor do mundo, etc. É aquele que cabe sob medida na sua vida e atende às suas necessidades. E hoje a gente vai ver 5 passos para você começar a pensar em qual é o seu emprego dos sonhos e começar a correr atrás, né? Então vamos lá. Vamos lá. Primeira dica. Primeira dica. Pense na sua independência profissional. Passo 1. Exatamente. Quando a gente fala, né, de independência profissional, do que a gente está falando, né? Eu li uma pesquisa, Rê, que eu fiquei meio assim, né? Porque olha o que dizia. Uma pesquisa que foi feita na Austrália, que diz que 60% dos jovens que estão indo para o mercado de trabalho, quer dizer, que acabaram de sair, de terminar os estudos, estão entrando no mercado de trabalho para assumir cargos que daqui 10 anos, no máximo 15 anos, já não vão existir mais. Quer dizer, eles acabaram de estudar, se formaram para preencher vagas que daqui a pouco não vão existir. O que isso quer dizer, né? Por que a gente está falando independência profissional? Porque lá quando a gente era criança, o que a gente ouvia dos nossos pais? Estuda, tira boas notas para você arrumar um bom emprego. Era assim. Né? Era assim. Era assim. Hoje em dia, cadê os empregos? A gente está vivendo numa era chamada era pós-emprego. E isso assusta muita gente. O que é a era pós-emprego, Patrícia? A era pós-emprego é o seguinte, pensa lá naquelas grandes companhias que tinham 1.000 funcionários. Hoje, elas funcionam do mesmo jeito, com 700, com 600, às vezes com 500. Por quê? Porque a tecnologia e a automação eliminaram vários cargos e agora as pessoas buscam outro tipo de profissional, né? Então, emprego para todo mundo já não tem hoje, né? Então, o que a gente fala quando diz independência profissional? Pensa naquilo que você poderia fazer por sua conta, sem depender de alguém que te empregue, né? Esse é o pulo do gato. E quando a gente fala isso, vem aquele medo da mudança, né? Sem dúvida. A mudança causa medo, sim, e isso é normal. Mas eu conheço uma moça que diz a seguinte frase, que mudar faz bem. Você conhece? Conheço e concordo. Mudar faz bem. Né? Mudar faz bem. Até a gente estava conversando ontem, falando um pouquinho sobre a pauta, a gente falou, gente, aconteceu exatamente isso com a Regina. Exato. Você teve uma reviravolta grande agora há pouco tempo, que você nem estava esperando, mas tava, de alguma forma você estava preparada. Exato. Né? Então, é isso que a gente precisa pensar. O que eu posso fazer para que eu não dependa só de que alguém me empregue? Porque se alguém não me empregar, eu vou ter da onde tirar, vou ter um plano B. Então, se você nunca pensou nisso, começa a pensar e aí já nós vamos para o passo 2, que é o passo seguinte. Então, vamos lá. Né? Passo 2, descubra o que é ideal para você. Exatamente. Essa dica é muito interessante porque foi uma coisa que o meu marido perguntou para mim vários anos atrás. A gente estava conversando assim e de repente ele virou para mim e falou, Paty, se você pudesse trabalhar com qualquer coisa no mundo, com o que você gostaria de trabalhar? Olha só. E aí eu percebi que não é uma pergunta fácil de responder. Eu não consegui responder na hora. Eu falei, eu vou ter que pensar um pouco. E aí eu comecei a pensar, o que eu quero? O que é ideal para mim? Né? De todas as coisas que eu gostaria de fazer, qual é a número 1? E isso você tem que pensar, porque no meu caso, eu gosto muito de escrever. Então, depois de uns dias pensando, eu falei para ele, eu acho que eu gostaria de escrever. Eu acho que eu gostaria de ganhar a vida escrevendo, porque é uma coisa que eu gosto de fazer, que não é difícil para mim. Eu sei que tem muita gente que tem uma dificuldade, não é o meu caso. Então, eu gostaria de viver disso. Com essa pergunta respondida, eu comecei a ir atrás. Nessa época, você não tinha nenhum livro? Nenhum livro. Hoje, você nada. Tem quantos? 5. Olha só. 5 Partiu livros. De uma pergunta. Partiu de uma interessante. Pergunta. Que não foi fácil de responder, que eu levei alguns dias, mas que eu pensei,
essa é uma pergunta que eu acho que todo mundo devia fazer, né? Em algum momento da vida, as pessoas deviam perguntar o que que eu gosto, o que que eu quero, porque é isso que é o ideal para você. Então pensa, o que que você gosta de fazer? O que que você tem talento para fazer? Que você, como eu costumo dizer, que sai fácil, né? Então tem coisas que você fala, meu Deus, eu jamais faria aquilo porque para mim é muito difícil. Mas tem aquelas outras coisas que sai fácil, que te dá prazer de fazer. Já pensou se você ganhasse dinheiro fazendo isso? É possível. É possível, não é? Ou se é. Passo número 3, cuidado com os extremos. É, você sabe que extremos não são os melhores lugares pra gente estar, né? Esse negócio de você achar que tudo vai dar errado, né? É um extremo perigoso. Mas também você ir para o outro extremo e achar que é tudo muito fácil, né? Que você não vai ter problema nenhum, porque você está fazendo aquilo que você gosta, etc. Vai ter, né? Sempre tem. Problema sempre tem, obstáculos sempre tem, né? Os desafios sempre aparecem. Então você tem que se manter, né? Tentar se manter numa zona de equilíbrio. Bom, eu vou fazer isso, vai ter momentos muito difíceis, mas vai ter outras coisas também que eu vou poder resolver mais fácil. Então, se manter naquele equilíbrio, porque isso, na hora que vier o primeiro problema, você não desanima, né? Se você vai com aquilo, né? Não, vai dar tudo certo, tá tudo ótimo, nunca vai ter problema. Na primeira dificuldade, você estremece. Lógico, você não tá esperando, né? Você acha que vai estar tudo bem, aí vem uma coisa, às vezes uma coisinha de nada, né? Às vezes uma coisinha de nada, às vezes uma crítica, né? Às vezes alguém, você fez uma coisa ali com tanto esmero, com tanto empenho, aí chega alguém, a primeira crítica você desmonta, né? E não pode, então tenta se equilibrar, né? Não fazer uma expectativa muito grande, mas também não ficar naquela achando que vai dar tudo errado, né? Faz parte. Faz parte do pacote. Tá. Continuamos daqui a pouco, porque ainda estão faltando. Passo isso número aí. 4. Um negócio de sucesso é o que resolve os problemas das pessoas. É verdade. Quando a gente pensa nisso, o que que a gente tem que lembrar, né? Que literalmente as pessoas pagam para não ter problemas. É verdade. Não é verdade? É verdade. Né? Se você vê lá um produto que resolve um problema que você tem, então, aquele produto você já fala, oi, preciso disso daqui. Depois você vai ver quanto custa, né? É. Mas primeiro já te abriu essa expectativa. Porque muitas pessoas me perguntam o seguinte, o que está dando dinheiro, né? Então, já nesse passo 4, você já passou por aquelas outras perguntinhas, você já sabe o que você quer fazer, mas você não sabe se aquilo é um negócio. Ah, é uma sequência. É uma sequência. Tá. Exatamente. Aí você fala assim, poxa, tudo bem, eu descobri o que que eu quero fazer, né? Já tenho aqui uma ideia de como eu vou começar, mas como eu sei se isso realmente é um negócio, né? Isso que você quer fazer, resolve algum problema? Essa é outra pergunta que você tem que fazer. Porque se resolve algum tipo de problema, eu não tô falando de problemas super sérios, não. Então, como problemas assim? Problemas do entendi. Dia a dia. Pois é. Vou te dar um exemplo. Nos Estados Unidos, nos anos 1900, quer dizer, cento e tantos anos atrás, quase 120 anos atrás, tinha um problema grave de saúde pública. O Ministério da Saúde percebeu que muitas pessoas passavam frequentemente, como é que se fala a palavra? Transmitiam vírus, passavam infecções. Contaminavam. A contaminação através de vírus era muito frequente. E aí o Ministério da Saúde começou a tentar descobrir por quê, né? Você vê que tudo surge de um problema. E qual que era o problema? Em locais públicos, tinham lá sempre bebedouros com copos de vidro. Às vezes com aquelas canequinhas de alumínio, sabe? Que todo mundo usava a mesma. Não lavava. Era comum isso naquela época. E aí, dois americanos, sabendo desse problema, criaram copos descartáveis. Foi assim que surgiu o copo descartável? Foi assim que surgiu. Olha que legal. Você vê, né? Nunca a gente ia imaginar que o copo descartável, que a gente usa tanto hoje, né? Que ajuda aí a nossa vida, né? É uma praticidade que a gente tem, quem não tem, quem nunca usou, né? Potinho deles. Potinho deles aí, dos dois americanos. Fundaram uma companhia que existe até hoje, né? Por quê? Porque resolveram um tremendo problema. Aquilo se espalhou para os Estados Unidos, pelo país inteiro, muito rapidamente. Então, é isso que a gente tem que pensar, né? Às vezes você fala, poxa, mas quem que vai usar, principalmente, se é uma coisa inovadora? Sim, né? Imagina, não existia. Não, ninguém nunca tinha ouvido falar, como assim eu vou usar, amassar e jogar fora? Porque, a princípio, eles eram de papel.
Eles não eram de plástico, né? O plástico não era um material ali tão comum como é hoje, mas eles eram de papel e depois, para ficar mais resistente, para suportar por mais tempo, né? Porque o copo de papel, ele segura um tempinho a água, daqui a pouco, né? Ela já começa a vazar. Passou para o de plástico. Hoje, qual é o problema que a gente tem? Muito plástico no mundo, né? Então, a gente já tem que começar a pensar melhor em usar os descartáveis. Então, você vê que na história, as coisas mudam. Então, uma hora está em alta uma determinada coisa, outra hora, hoje a gente tem o problema da poluição pelos descartáveis, pelo excesso de plástico, então está na hora de voltar com outras coisas. Você vê que não voltou o uso da fralda de pano, de tecido, né? Quem diria que depois do advento da fralda plástica descartável, íamos voltar para a fralda de pano? E a gente está voltando, por quê? Porque o mundo dá voltas e a gente tem que estar ligada. Então pensa, alguma coisa que você faz que resolve o problema de alguém, aposta que tem tudo para dar certo. Perfeito. Quinto e último passo, tenha muita paciência no início. É. Boa dica. Esse é um passo que você não pode ignorar. Lembra lá da questão dos extremos, né? Que não é bom você estar nem com otimismo demais, achando que nunca vai ter problema, mas também sem achar que vai dar tudo errado. E tenha paciência, principalmente com você mesma. Nossa, que dica preciosa, Patrícia. Parece óbvio, mas é uma dica preciosa. Exatamente. Tudo que parece óbvio, se a gente parar para pensar, não é. É isso mesmo. Porque a gente, às vezes, tem paciência com o colaborador que erra, a gente tem paciência com o erro do outro, com alguma coisa que o outro faz. E com a gente fica naquilo. Eu não me perdoo porque eu fiz tal coisa. Isso só te atrasa, né? Então, assim, errou, ok. Quem disse que a gente não erra, né? Quem disse que todo mundo, né, tem que ser perfeito? Ninguém é perfeito. Então, quando acontecer com você, você cometer um erro bobo, né? O cliente reclamou de alguma coisa que parece óbvia, que você devia ter feito, tenha paciência consigo mesma, porque você também está num processo de aprendizado. Errou? Se perdoe. Porque se você não se perdoa, né? Fica difícil. Fica complicado. Ô, Patrícia Lages, e nenhum erro é assim determinante do fracasso do negócio? Tudo tem um jeito? Tudo tem um jeito. Ah, você sabe que para fracassar um negócio é uma sucessão de erros. Tá lá. Não é um único erro. Então, imagina, você errou uma vez, você não se perdoa. Você errou a segunda vez, você acumula outro erro. Daqui a pouco você tem 10 erros, você não aguenta mais. Claro. Então, assim, errou, bola pra frente, né? Vamos em frente. Patrícia Lages é jornalista, muito querida de nós todos aqui. O site dela é bolsablendada.com.br. O canal dela no YouTube, Patrícia Lages, tem vídeos maravilhosos. E o livro mais recente dela, como ela falou, ela já escreveu 5, esse é o quinto. Esse é o quinto. Aonde? Aqui. O sucesso não cabe na bolsa. É isso de tão aí. Grande que é, né? De tão grande de que tão é. De tão grande que e é. E todo mundo pode fazer. Onde eu acho o livro, Patrícia? Tem em todas as livrarias. Você também acha em várias livrarias online para comprar ele pela internet, receber na sua casa. Está bem distribuído. Olha, eu abri bem no capítulo aqui, olha, que fala sobre mulheres. É. A mulher de Provérbios 31. Isso. Fiquei já curiosa para ler, porque ainda não cheguei nesse capítulo. Ah, que bom. Ai, agora eu quero saber. Tchau, meu amor. Tchau, até quinta-feira. Até quinta. Né? A outra quinta. Tá, porque a quinta-feira eu viajei. Está gravado na outra, Patrícia Lá.